Meus amigos, o Palmeiras enfrenta o Novorizontino nesta sexta-feira, jogo de volta das quartas de final do Campeonato Paulista. O Palmeiras tem a vantagem, venceu por 3-1 a primeira partida. O Roger Guedes está suspenso, fica fora. E quem sabe Keno vira titular neste jogo. Está preparado, Keno? Tudo bem? Tudo bem. Estou preparado, sim. Estou trabalhando para isso. A gente sabe que o professor Eduardo vem fazendo rotina de trocando jogador ali na frente, então estou trabalhando para isso. Tem o Michel também, tem o Eric, tem o Rafa, a gente também tem que estar preparado para isso. Quem for entrar vai poder ajudar o Palmeiras a sair com essa vitória. Agora, tem um dado muito interessante, o Keno é o maior driblador do Campeonato Paulista, né? Tem alguma dica para quem quer virar um grande driblador? E como é que você fez para chegar a isso? Ah, é confiança, cara, em frente, sem medo, assim, eu vou, não sei se eu vou acertar, eu vou errar, mas quando erro eu fico mais rápido para acertar ainda. Então, a confiança que dá para você encarar no contra um, quebrar uma linha de dois zagueiros assim, se for para cima e não ter medo de errar, é isso que me faz a confiança de eu poder fazer esses dribles. E tem uma importância muito boa, né? Importância tática interessante, né? O treinador sempre pede para alguém driblar para quebrar essa linha mesmo de defesa. O Palmeiras tem enfrentado vários times que jogam na retranca, né? É isso, também quando joga dentro de casa, a gente sabe que o time vem todo acuado. Também tem um Dudu também que quando pega essa bola vai para dentro, é difícil esperar ele. Então, o Eduardo vem falando comigo quando for entrar para me quebrar essa linha que vai ser difícil o campeonato até o final do ano. Agora a torcida tem adorado o seu futebol e também carisma, né? Keno tá virando o Kenaldinho para alguns torcedores. O que você acha desse apelido aí? Ah, esse apelido já vem já desde o ano passado. Desde o Santa Cruz lá, mas eu deixo pra torcida falar mesmo isso aí. Qualquer apelido que botar em mim vai ser agradável. E como é que vai trabalhar com essa vantagem diante do Novorizontino? Não, a gente sabe que é difícil, cara. O Novorizontino é um time muito forte. Tem um contra-ataque muito raro, muito rápido. A gente tá com 2 gols de vantagem, mas sabe que se eles fazerem algum no primeiro tempo, complica nós. Então a gente tem que entrar bastante focado pra gente sair com a vitória. Legal, obrigado, viu, Keno? E obrigado também por não driblar o repórter, né? Eu que agradeço. Valeu. Tá, e este é o Keno, né? O Palmeiras preparando para o jogo contra o Novorizontino. Lembrando que o Palmeiras tem à disposição Vitor Hugo e Zé Roberto, que estavam suspensos. E informações importantes a respeito do Luan, zagueiro, que estava no Vasco, está chegando para o Palmeiras, passou nos exames médicos, agora falta o anúncio oficial. Aqui da Academia de Futebol do Palmeiras, Eduardo de Menezes para os canais ESPN.